Peregrinos somos chamados a viver a nossa vocação. O amor de Deus foi em nós derramado. Confiantes seguiremos na missão. Olá, você que nos acompanha. Mais um encontro, mais um programa Som da Vocação que chega até onde você está. Estamos vivendo o mês vocacional e esta já é a 44ª edição na Igreja do Brasil. Vamos juntos fazer desta iniciativa, desse grande trabalho, um mutirão de animação vocacional em todas as nossas comunidades espalhadas por essas regiões do país. Sim, pois somos caminheiros, somos todos caminheiros, seguindo as pegadas de Jesus, o vocacionado do Pai, que nos pede viver nossa vocação de modo integral e coerente com o nosso batismo. Viver a vocação é colocar nosso coração no coração do Deus Pastor e agradecer. O nosso saudoso e querido Papa Francisco nos dizia: só a partir do coração é que as comunidades serão capazes de unificar e pacificar os diferentes, as diferenças, para que o Espírito possa nos guiar como uma rede de irmãos. Viver a nossa vocação, fazer escolhas certas, também é tarefa do coração. Deus não cessa jamais de vir ao nosso encontro. É Deus conosco, nos acompanha ao longo das estradas, por vezes e muitas vezes poeirentas de nossas vidas. E sabendo da nossa pungente nostalgia de amor e felicidade, nos chama também à alegria. Maria Santíssima, a jovem menina de periferia que escutou e acolheu, e mais, viveu a palavra de Deus feita carne, nos guarde, nos ajude e sempre nos acompanhe no nosso caminho. Meu querido jovem, minha querida jovem, o meu convite é: coloque o seu coração no coração de Jesus. Não tenha medo de ser feliz escolhendo a vocação certa. Então, reflita comigo. Seja como matrimônio, seja como sacerdócio, seja como leigo engajado no mundo, ou seja como irmã religiosa consagrada. Qualquer vocação a que fores chamado ou chamada, vai fundo, viva com alegria e disponibilidade. Tens dúvidas? Não tenha medo, nos procure. Podemos e queremos te ajudar. Somos as Irmãs Pastorinhas. Venha conosco, viver a vocação, a vida religiosa e cuidar da vida junto com Jesus, o bom pastor. Graça e paz. Peregrinos somos chamados a viver a nossa vocação. O amor de Deus foi em nós derramado. Confiantes seguiremos na missão. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.